Não. Quase na hora de trocar já. Eu tenho um retentor pra ela. Hã? Eu tenho relação pra ela com o retentor. Tá quantos? Boa, tá 150 conto. Essa aqui é uns 90, 100. A retentor a gente usa na Honda. Qual que é a diferença? Vou pegar essa mistura. Ah. Bem forte, aguenta. Diz as lendas que aguenta 20 mil quilômetros. Assim dá pra rodar quanto ainda? Né? Hum? Dá pra rodar 20.